Fala aí, atendendo a pedidos, na verdade um pedido do meu amigo Luiz, eu vou mostrar nesse vídeo como eu faço as gravações dos sons que eu posto na série Greatest Hits. Eu não sei se você sabe, mas toda semana eu deixo uma caixinha para perguntas e comentários do pessoal. E aí meu amigo Luiz comentou isso aqui, ó. Curioso como e onde, curioso para saber, né, como e onde você mixa e cria as músicas do quadro Greatest Hits, tá muito legal. Luiz, obrigado pelo comentário, que bom saber que você tá curtindo, tá? Valeu. Ó, eu uso o Reaper. E é aqui que eu monto toda a estrutura da música e depois mixo ela, beleza? Seguinte, eu tenho já um programinha base, né, que eu fiz, um projetinho base, onde eu já tenho os canais mais ou menos setados, né, do que eu vou usar, onde estão os instrumentos virtuais e tal, e aí eu vou aumentando caso eu precise, beleza? Bom, tudo começa aqui, ó, que eu, guitarra guia, aliás, essa daqui, ó, é guitarra tema, pronto. E aí na guitarra guia é onde eu faço todas as gravações, é onde eu sempre tenho o rec aqui, beleza? E aí depois eu vou distribuindo para os lugares de onde as guitarras pertencem. Então tudo começa com uma ideia e eu registro de primeira sem me preocupar muito nem com o timbre, nem com a afinação, nem com nada. Então, só para vocês entenderem, o que vocês vão ouvir aqui é um rascunho de um som que eu não sei a ordem que eu vou colocar esses vídeos, então não sei se eu vou colocar ele antes ou depois desse, tá? Então eu não sei se vocês já ouviram essa música ou se vocês ainda vão ouvir, beleza? Mas isso aqui, nesse exato momento, é um rascunho, ainda preciso gravar as guitarras principais, mixar e tal, não sei o quê. Isso aqui é só para mostrar mesmo como eu faço, tá bom? Bom, então tudo começa com uma ideia e eu registro do jeito que ela tiver, sacou? No caso aqui, ó, registrei primeiro o teminha. Você viu aí, não estou preocupado com timbre e nem com execução agora. Estou registrando a ideia, beleza? Neste caso aqui, depois disso, eu fiz as bases, né? E você vê aqui que já tem dois canais, é porque eu gosto de ir já gravando e ir sacando a distribuição dos instrumentos. Porque aí eu já vou meio que arranjando também, né? Ah, aqui eu vou fazer uma pausa, vai ter uma chamada da guitarra de um lado, do outro não tem, aí entra só um bumbo com a outra guitarra e tal, não sei o quê. Então eu vou colocando já elas, né, uma de cada lado para eu ir prestando atenção nesse tipo de coisa. E aí eu gravei as bases para esse teminha, né? Deu para perceber, timbre qualquer nota, execução qualquer nota, né? Tempo qualquer nota, né? E isso eu vou corrigir na versão final do som. Beleza? Na sequência, o que eu faço? Eu coloco uma batera. Eu tenho aqui o Easy Drummer, tá? Aqui, ó. Eu tenho aqui o Easy Drummer. E aí, o que acontece? Eu vou selecionando algumas batidas que já existem, ok? Que eu já tenho, que já tem aqui nos grooves, né? Para adiantar minha vida, sacou? Ah, isso aqui ficou bem com essa base que eu tenho, então segue ela, beleza? Se tiver alguma coisa, alguma convenção que eu queira específica que não tenha na minha batida, aí eu vou lá e arrumo, né? Dá para fazer isso aqui direto no MIDI, né? Ó, aí eu vou lá e arrumo, né? Esse aqui são os chimbais, aqui, ó. E coloco mais para lá, mais para cá, tal, né? Aqui, por exemplo, tem uma convençãozinha, ó, dá para reparar aqui, ó. Essa parte toda aqui do tema seria, ó, isso tudo aqui seria uma batida inteira. Só que eu picotei ela, por quê? Porque tem algumas coisas que eu queria mudar, tal, tinha algum
algum movimento aí na virada, alguma levada que eu não estava gostando nesse pedaço, e aí eu alterei isso e tal, né? Depois da bateria, né? De novo, né? Os timbres já estão meio ajeitados, então é um hard rock, então eu coloco uma bateria que tenha relação, um som, né, relacionado ao hard rock, normal. Isso já está meio que programado para mim, eu uso essa bateria para isso e assim vai. E as levadas eu vou fazendo conforme, né, a música pede, ok? Na sequência, eu ponho o baixo, tá? Aqui é engraçado, porque eu achei, ó, que isso aqui, tá vendo? Depois eu vou tirar uma foto e vou colocar aqui também. Isso aqui é o Mini Lab da Arturia. E eu comprei porque eu achei que eu ia conseguir colocar, né, executar as linhas de baixo, tal, não sei o que, né? Eu até tentei as primeiras vezes fazer isso, né, executar. Aí falei, eu executo, depois eu vou ajeitando, né? Mas tava gastando mais tempo. Então, o que eu tô fazendo? Eu tô pegando e enfiando na mão. Então eu venho aqui, né, no piano roll e vou inserindo as notas. Ó. Você pode ficar fazendo isso, né? Aqui no caso não tem nada a ver. Mas anfã. É isso aqui, ó. Quer ver? O som do baixo é esse aqui. Ó, pera aí. De novo, ainda dá para dar uma editadinha, dá para mexer em todas essas partes aqui e tal. O que que eu estou usando aqui? Aqui eu estou usando o Easy Bass. Também tem, funciona como o Easy Drums, tem vários timbres. Aqui eu não tenho muita coisa, eu tenho o Hard Rock e dois de metal. E aqui, você, dentro desses pacotes, você tem um monte de coisa, um monte de som, né? Amplificador saturado, você ainda pode equalizar, tem ainda volumes, né, dos captadores, tal, né, volumes e tonalidades de captador, tal, beleza. Tá? Esses plugins são pagos, tá? Mas na boa, valem cada centavo. Existem alguns plugins free de batera, de baixo eu não achei não, mas de batera existem alguns bacanas, tá bom? Não vou lembrar um legal, mas existe. Peraí, eu tenho um aqui. Não é perfeito, sacou? Mas tem um aqui, ó. Só pra, como é que fala? Como curiosidade, tá? Ó, vou tirar o... Não vou tirar? Não, vou só desligar. Vou desligar o Easy Drums e adicionar o Monster Drum. Aqui, ó. Aí tem alguns pacotes, alguns timbres, e isso é grátis, tá ligado? Uma coisa legal desse cara aqui, que o Easy Drum não tem, é que o Easy Drum você consegue exportar ele, depois tem várias trilhas separadas para cada peça e tal, né? No meu caso, não vale a pena fazer isso, porque, pô, é demonstração pro YouTube, né? O que me interessa é mostrar o som do pedal, né? No contexto de banda. Mas aqui é legal, porque dá para você mexer no tom, na qualidade da caixa. Saca isso, ó. Na caixa, do bumbo e tal, né? Você pode ir mexendo nele, ó. Eu achei bem bacana esse cara aqui, mas o Easy Drummer tem uma variedade maior. Então fica a minha dica aí, se você estiver procurando um plugin de bateria grátis, tem esse Monster Drum,
beleza? E é free, tá? Bom, Anfa, então, eu voltei aqui? Voltei. Então tá. Então agora eu tenho essa parte aqui completa, né? Ó. Ok, completei a parte do tema. Okay, beleza. Aí, qual vai ser minha ideia para dar sequência nisso? Ah, vou pôr uma guitarra assim, assado, tal, não sei o quê. E aí eu vou testando, né? Aqui. Okay. Ó a convençãozinha que eu falei que eu tive que mudar, ó, tá vendo? Esse pedaço aqui tá separado do resto por causa desse pedaço da bateria aqui, ó. Desse pedaço do baixo, ó. É, baixo e bateria, ó. Entendeu? Então, não fica totalmente pronto. Acho que era um pedaço inteiro isso aqui. E aí eu peguei esta parte e fiz uma modificação para casar direitinho com a convenção que eu fiz no baixo, né? A levadinha que eu fiz no baixo. É isso. Bom, eu tenho aqui também um reforço na hora do refrão. Eu entendi que isso aqui vai ser o refrão, essa parte aqui. Ok? Então isso aqui ficou com cara de refrão pra mim. Beleza. O que eu faço? Eu quero adicionar mais informação aqui para ficar maior o som do refrão. Então o que eu fiz? Eu coloquei um outro baixo, que eu estou usando um outro sintetizador, porque é o seguinte, quando eu comprei o Minilab, quando você se registra, você consegue baixar um monte de som, um monte de timbre. E aí lá tem sons de baixo também, tem som de cordas, né, pianos, baixos também. E aí coloquei, e aí eu fico abrindo trilhas com esses plugins para colocar novos sons para ficar com um som ainda maior. No caso aqui eu coloquei um baixo, ficou esquisito aqui, isoladamente, mas no contexto funciona, mas ainda posso trocar, como eu disse, isso aqui é só um rascunho, né? Também coloquei aqui teclados, né? Eu chamo de synths aqui, também tudo do pacote aqui da Arturia, né? Que veio junto com o Minilab, e não adianta ficar mostrando porque tem um zilhão e meio de som aqui, sacou? E aí o meu refrão fica assim. Isolando os teclados, os pianos e tal. É isso. Aqui eu vou descartando ideias. Aqui, funcionou, tá? Ou então igual essa daqui que eu compus um negócio que já existia. Vê se você conhece aqui. Ah, essa é a segunda parte, mas tem... Cadê? Tem a primeira aqui, ó. Pior é que ficou ótimo para essa base do refrão aqui, né? Para colocar embaixo. Mas não dá para usar, né? Porque isso aqui é do YouTube, por exemplo. Até poderia, na verdade. Isso aqui é uma grande brincadeira, né? Eu tenho um som que fica parecido com um negócio, um som que fica parecido com outro. O interessante mesmo é mostrar o funcionamento, né, do pedal, o som do pedal, no contexto de banda, né? Então, até poderia, mas, pô, estamos fazendo, é um exercício de criatividade, então vamos ser criativos, eis o grande lance. Beleza? Cara, é tudo muito simples. Eu vou deixar, se você se interessou por esse lance da bateria, esse plugin de batera, eu vou deixar o link de onde eu achei ele, tá? Aqui no comentário fixado, ou até na descrição do vídeo também, beleza? Então, é isso.
Eu espero que você tenha gostado. Eu espero que tenha matado a sua curiosidade, tá? Então, se você gostou, faz aquele favor pro tio. Deixa um like no vídeo, se inscreve no canal e avisa seus amigos, né? Compartilha esse vídeo aí, quebra um galhão pro tio, beleza? Custa nada para você e para mim ajuda bastante, que é para chegar para mais gente. Ajuda mais gente e eu divulgo o meu canal para mais gente, por que não? Beleza? Te vejo no próximo vídeo.